patologia molecular pode ser considerado um crossover, que compartilha intersecções com anatomia, patologia clínica, biologia molecular, bioquímica, proteômica e genética. O principal objetivo é difundir o conhecimento das alterações moleculares que desencadeiam diversas doenças, entre elas o câncer, bem como a sua aplicação clínica. A LAPMOL visa cumprir objetivos de ensino, pesquisa e extensão de forma integrada. Nossa liga é baseada em três pilares: pesquisa, ensino e extensão. Como valores, a LAPMOL carrega educação e pesquisa, honestidade e integridade, paixão e criatividade, respeito e colaboração, inovação e sustentabilidade. Durante a pandemia, a LAPMOL desenvolveu atividades remotas com destaque para a nossa série de palestras que abrangem temas relacionados ao Covid-19, que já estão disponíveis em nosso canal. Além disso, estamos preparando conteúdos exclusivos e novidades para nossos inscritos. Não esqueçam de compartilhar com seus amigos. Contamos com você no nosso time. O Hospital de Clínicas da Unicamp, nosso querido HC, precisa de você. Esse centro de atendimento atende mais de 6 milhões de pessoas e conta com mais de 3 mil profissionais da saúde que trabalham dia e noite, incansavelmente, na linha de frente, atuando na orientação e combate ao Covid-19. Nosso hospital está precisando de seus esforços e contribuições para que possamos manter as atividades assistenciais e preventivas nos próximos meses. Em instantes, iniciaremos mais uma palestra. A LAPMOL agradece a presença de todos vocês. Então vamos lá, pessoal. Primeiro eu vou me apresentar. Eu sou Erika Egal, eu sou médica veterinária, PhD em Ciências Médicas pela Universidade Estadual de Campinas, pela Faculdade de Ciências Médicas, né? Hoje eu sou PhD e faço pós-doutorado aqui na Universidade de Utah, na Escola de Medicina, e trabalho com modelos animais para diversos tipos de doenças. Doenças fibróticas, câncer, e agora, inclusive, eu estou com alguns projetos também em SARS-CoV. Então, vamos lá começar a nossa aula. Os tópicos da nossa aula foram divididos em quatro. Primeiramente, vou dar os conceitos importantes em epidemiologia moderna. Depois eu vou falar sobre as perspectivas evolutivas do vírus e como que ele se propagou na população humana. Aí eu vou falar de infecções por SARS-CoV em animais, né, que é o tópico da nossa aula, e vou para as conclusões. Então vamos lá. Primeira pergunta, vocês já ouviram falar no termo One Health ou saúde única? Já. O que que você, quem respondeu, Reidson? Não, foi o Alex. Oi, Alex. E a Natália. E o que que você, que vocês entendem pelo termo One Health ou saúde única? É justamente esse conceito de que tudo na saúde, ela está integrado, né? Uhum. Então, não existiria essa divisão de saúde animal, saúde humana, ou com relação a outras questões vegetais e plantas, mas que algo está tudo integrado com o ambiente em algum nível. Entendi. Isso mesmo. É exatamente isso que você falou. A saúde única, ela é a integração da saúde animal, da saúde humana e do ambiente. Então, essa pessoa aqui, esse pesquisador, o Dr. Calvin Schwab, ele foi um professor da UC Davis, que foi inclusive uma universidade onde eu estudei. Ele fez contribuições muito importantes no estudo das doenças zoonóticas. Também para os animais de produção com relação à saúde pública. Foi ele que introduziu esse termo One Health em 2017, numa convenção que teve na Índia sobre a influência, acredito que tenha sido sobre a influência aviária, a influenza aviária. Na verdade, esse termo ele já é um termo que foi adaptado, o termo One Health ele era conhecido como One Medicine, e ele já vem desde a época de Virchow, né, que foi o pai da medicina comparativa, e o Virchow ele defendia muito o One Health, né, ou a One Medicine. Só que naquela época ele não conseguiu fazer com que as pessoas pensassem de maneira sistêmica,
Porque a medicina humana e animal, elas eram muito segmentadas, muito separadas, na verdade, e tinha uma tendência ainda da medicina humana ela se segmentar. Então, foi em 2007 que o doutor Calvin Swab conseguiu retomar esse assunto, e inclusive ele foi introduzido para dentro do Ministério da World Health Organization, Organização Mundial da Saúde, né? Então, o conceito da saúde única, ele enfatiza que a saúde das pessoas está intimamente ligada à saúde dos animais e ao ambiente, trazendo o interesse renovado que emerge do sinergismo das colaborações dos profissionais da saúde e também dos cientistas. Então, aqui, a World Health Organization, a Organização Mundial de Saúde, ela também assumiu que a importância da One Health, e ela diz que a One Health é uma abordagem à concepção e à implementação de programas, políticas, legislações e investigações em múltiplos setores que se comunicam e trabalham em conjunto para alcançar melhores resultados na saúde pública. Então, não só eles implementaram, como a comunidade científica ela absorveu isso, e a gente vê aí um boom desde 2007 até a data atual, um boom de trabalhos científicos aí em várias esferas, desde a saúde alimentar até a saúde humana, né? Também com relação ao clima, a antibióticos, né, resistência de antibióticos na perspectiva de One Health, da resistência de antibióticos, que é algo super importante debatido hoje em dia, né, não adianta você ter todo um controle de antibióticos na saúde humana e a saúde e na parte veterinária está o uso indiscriminado, né, a resistência antimicrobiana vai acontecer da mesma forma. E agora, mais recentemente, no contexto da pandemia de Covid. Também fizemos o nosso grupo uma contribuição importante aí com relação à saúde única, né? A gente estudou a listeriose na população de primatas e observamos naquela época que quando a gente tinha um surto de primatas em humanos, também acontecia concomitantemente um surto de primatas, um surto de listeriose em humanos, né? A gente observou esse surto em primatas e percebemos que na mesma época tinha esses surtos em humanos. Lembrando que os primatas, eles não tinham contato direto com os humanos, né? Então isso foi atribuído a diferença da composição do solo, que estava relacionado provavelmente aos climas, ao clima, à época mais chuvosa ou talvez mais fria, já que a listéria, ela cresce em temperaturas mais baixas, né? Então, para dentro do contexto das coronaviroses, a epidemiologia moderna, o conceito de One Health, ele acredita que os vírus da corona, dos vírus da família coronaviridae, eles são arquetipos, ou seja, eles estão distribuídos em diversas espécies animais, né? Tendo como a origem o ancestor e hospedeiro natural os morcegos. Então, o que que acontece, gente? Acredita-se que todos os coronavírus humanos que já foram responsáveis por epidemias e até agora pelo SARS-CoV-2, ele tem uma origem zoonótica. E os morcegos, eles são muito provavelmente os hospedeiros naturais de todos os coronavírus atualmente conhecidos. Vocês já ouviram falar sobre isso, né? Sim. Então, joia. Então, o que que acontece? A gente tem o coronavírus infectando o morcego. Então, esse vírus, ele passa do morcego para um hospedeiro intermediário, que no caso do SARS-CoV-1 foi a civetas. No caso de uma outra epidemia muito importante,
O camelo foi o hospedeiro intermediário e agora acredita-se que tenham sido os pangolins. Então, lembrando que a gente teve a primeira epidemia do SARS-CoV em 2002 e 2003, e as primeiras pistas apontavam realmente para uma origem zoonótica do SARS-CoV, tendo as civetas como fonte natural suspeita de infecção humana. Então, depois, na segunda epidemia reportada em 2012, que atingiu os países da África, da Ásia, da Europa e da América, nós tivemos o camelo como hospedeiro intermediário, e ela foi conhecida como MERS-CoV. Vocês já devem ter ouvido falar dessa epidemia. E agora, mais recentemente, o que a gente está passando atualmente, o SARS-CoV-2, então, especula-se que as primeiras especulações, elas sugerem que teve duas vias pela qual o SARS-CoV teve origem. A primeira foi a própria infecção natural do humano, após uma aquisição zoonótica com morcego. Não acredita-se muito nisso por causa da distância, né, do morcego e o humano. Eles não convivem normalmente no mesmo ambiente, ou então a que mais se acredita é a seleção natural no hospedeiro intermediário, antes da transmissão zoonótica ao humano, que no caso, atualmente estão acreditando que seja mais o pangolim. Então, lembrando que os primeiros casos de SARS-CoV, eles foram diagnosticados, né, em pessoas que visitaram o mercado de animais em Wuhan, e esse mercado ele abriga muitos animais vivos, então eles sugerem que algum animal do mercado pode ter transmitido o vírus para esses primeiros indivíduos que foram diagnosticados com SARS-CoV-2. Tem uma outra hipótese também, que talvez não tenha sido os animais daquela feira, mas aquela feira ela atuou somente como evento propagador, né? Como local propagador do evento. Então teve uma tempestade epidemiológica e vários fatores contribuíram para que isso acontecesse. Primeiro, a própria biologia do vírus, né? Um vírus RNA que sofre mutações constantes, o que pode pular de uma espécie para outra muito facilmente. O segundo fator pode estar envolvido com a própria... Era uma época festiva na China, né? Então muitas pessoas viajavam e queriam participar dessa festa que acontecia na China. Era uma época também, tudo isso aconteceu em dezembro, é uma época de muitas viagens, né? As pessoas circulam muito, isso facilita a circulação do vírus. Então, acaba acontecendo que a gente vê essa pandemia, né? Então, aqui a gente vê uma imagem da feira de Wuhan, né, onde os animais eles são capturados diretamente da natureza e trazidos para essa feira em condições precárias, né? Você vê todas as espécies de animais aí que eles trouxeram da natureza e são vendidos e abatidos ali no local. Na verdade, esses animais, eles são considerados até alimentos sofisticados para os chineses, né? Não é um mercado onde vai uma pessoa com poder aquisitivo baixo, são inclusive pessoas com poder aquisitivo alto que querem se alimentar aí de carnes exóticas. Então, agora a gente vai entrar na infecção por SARS-CoV-2 nos animais. Então, eu dividi essa parte em quatro tópicos. Eu dividi nos animais silvestres, nos animais de produção, animais domésticos e animais de laboratório. Então, lembrando que para você ter uma infecção por SARS-CoV-2, em qualquer espécie, né, não só no humanos, mas em qualquer outra espécie, é importante que haja a interação do coronavírus com o receptor, que é o determinante genético-chave na variedade de hospedeiros que causa a transmissão entre espécies. Então, assim como nos humanos, né, o SARS-CoV-2 ele utiliza a enzima conversora de angiotensina, a ECA2,
como receptor para a entrada na célula hospedeira. Então, o genoma SARS-CoV-2, ele codifica essa proteína spike, né, cujo domínio de ligação vai ser no receptor EK2 para mediar a entrada viral. Então, depois dessa ligação com o receptor, a proteína S ela é clivada pela serina proteinase transmembranar 2 do hospedeiro, que é o correceptor, e vai liberar um peptídeo de fusão de pico e vai promover a entrada na célula-alvo. Então, foi demonstrada que a interação de um vírus com o receptor específico da espécie é um determinante primário do tropismo do vírus para o hospedeiro, né? Então, ele, portanto, constitui uma barreira interespécie importante para a entrada do vírus. Eu vou explicar isso um pouquinho mais para frente. Um grande exemplo é que o EK2 nos murinos, o camundongo, o ratinho, ele não se liga eficientemente à proteína S do SARS-CoV, nem do 1 e nem do 2, o que dificulta a entrada do vírus. Então, foram gerados para estudos de patogênese do SARS-CoV-1 e 2, camundongos transgênicos com a... Ali está escrito ACE, pessoal, mas é o ECA. É o ECA2 em humano e para ser desenvolvido esse modelo em vivo para estudar a patogênese até desenvolvimento de drogas e vacinas. Então, esse aqui é um estudo super interessante que clonou os receptores em diferentes tipos de animais e o que vocês conseguem observar aqui é que no verde, tudo que está em verdinho aqui, pessoal, é o receptor. E o que está em vermelho é a proteína N do vírus. O que a gente consegue ver aqui? Que tem uma fusão bastante proeminente aqui na espécie humana, né? A proteína N está dentro da célula dessas células aqui que foram geradas in vitro, com esses receptores. Então, você vê a diferença aqui nas espécies, do quanto que tem de tropismo do vírus nessas diferentes espécies, né, desse receptor que foi clonado aí. Então, o que a gente pode observar aqui, resumidamente? A gente pode observar que os primatas de Novo Mundo, os saguizinhos, por exemplo, né, eles quase não têm afinidade pela proteína N do vírus. Quando que, por exemplo, o gato, olha aqui embaixo o gato, tá vendo? Tem uma ligação muito forte da proteína viral com o receptor o receptor ortólogo do animal, né? A mesma coisa acontece aqui pro golfinho, né? Para a baleia e também... Bom, vocês podem ver aqui, né, para o gato, para o puma, né, os felinos principalmente, eles têm um tropismo bem alto, os receptores dos felinos, eles têm um tropismo bem alto para a proteína N do SARS-CoV. Então, a conclusão desse estudo, que entre os animais que ele escolheu para clonar esse receptor, inclui que os animais domésticos, os animais da pecuária e os animais comumente encontrados nos zoológicos, eles suportam a entrada viral do SARS-CoV. Então, uma vez que esses animais sejam infectados, né, aqui está os sintomas que foram mais relatados aí, que está no site do Centro de Controle de Doenças aqui nos Estados Unidos. Então, você pode ver qualquer um desses sintomas nos animais, que pode ser febre, tosse, espirros, letargia, dificuldade de respirar, secreção nasal, secreção ocular, vômito e diarreia. Então, vamos lá. Nos animais silvestres, a infecção por SARS-CoV-2. Não existem evidências da infecção por SARS-CoV-2 em animais silvestres na natureza, tá? Porém, em animais silvestres mantidos em cativeiro, nos zoológicos, teve sim infecção por SARS-CoV e SARS-CoV-2, né? E inclusive num tigre no zoológico de Nova York, que indicou
que a transmissão foi do homem para de algum contato do tratador com o animal. Teve um leão na Espanha, um puma no zoológico da África do Sul, um leopardo no zoológico de Kentucky e 3 gorilas no zoológico de São Diego. Na pecuária, a pecuária uma preocupação muito grande para pesquisadores, porque ele pode ser um reservatório natural para esse vírus, né, pelo contato próximo do humano e os animais ali no ambiente agronegócios, né? E foi constatado que os animais, como gado, ovelhas e outros ruminantes, eles podem ser infectados por uma variedade de coronavírus, mas estudos com relação ao SARS-CoV-2 na pecuária, eles são precários, eles são, na verdade, eles são poucos, né? Teve esse estudo aqui, essa infecção experimental num bos taurus, né, num bovino, que demonstrou uma susceptibilidade baixa do bovino para infecção por SARS-CoV. Isso aí já deu uma aliviada, porque se vê que ele não pode ser, que ele não, o bovino, ele não tende a ser um reservatório natural para o vírus. Nos suínos não foi identificada a infecção por SARS-CoV, o SARS-CoV-2, tá, gente? Então, na verdade, os suínos, eles têm os seus próprios coronavírus, né, que ele causa diarreia aguda neles, que é um membro do alfa coronavírus, e causa aí uma enterite grave, e causando até a mortalidade dos animais. Animais de produção de pele, aqui que está o grande problema. Eu não sei se vocês ouviram falar nos visons. Vocês já ouviram falar em visons? Vocês ouviram algum noticiário a respeito dos visons? Não, professora. Não? Na verdade, eu acredito, estou quase certa que não tem visons no Brasil. Mas o visons em outros países, eles são bastante utilizados para a produção de pele, né, nos países asiáticos, nos Estados Unidos e até alguns países da América do Sul. Tá? Então, o que aconteceu é que teve uma infecção, várias infecções em fazendas de visons, demonstrou-se que o vison é extremamente suscetível à infecção por SARS-CoV-2. Então, uma soroconversão foi encontrada em quase todos os visons americanos em fazendas de pele. A primeira investigação epidemiológica demonstrou que os vírus foi provavelmente introduzido nessas fazendas de visons por trabalhadores agrícolas em duas ocasiões distintas. Também observaram que a poeira inalável que era transportada pelo ar na fazenda, ela foi positiva para o RNA viral, o que pode ter sido fonte de transmissão dentro da fazenda para os visons e trabalhadores. Em ambas as fazendas, todas as fazendas, o surto foi relatado como autolimitado. Quando o RNA viral desapareceu dessa poeira, os animais e os humanos também soroconverteram e ficou tudo ok. Essas fazendas foi constatado, o que é muito importante, uma zoonose reversa, tá? Que é isso? O humano passou para os visons e os visons retornou essa infecção para o humano. Então, esse evento resultou num abate em massa de animais em várias fazendas de visons, tanto nos Estados Unidos como no continente europeu e na América do Norte. Então, aqui a gente vê muitos desses visons morreram pela infecção, né? Eles apresentavam sintomas respiratórios, e aqui está o exame patológico desses animais que morreram. Então, o que a gente pode observar aqui? Uma pneumonia intersticial em quase todos os visons que foram amostrados, que morreram e foram amostrados, o que tem uma grande similaridade, inclusive com os humanos,
né, que também a gente também vê uma pneumonia intersticial com infiltração de linfócitos, né, e macrófagos, e também esse alto nível de congestão aqui observado na macroscopia. Ah, vocês, agora que vocês já entendem um pouco de saúde única, né, pelos primeiros, a primeira parte da aula, me dá um exemplo que vocês poderiam fazer agora para estudar um pouco mais esse vírus nos visons e para ver se ele tem um impacto em saúde pública. Alguém tem uma ideia? Isso não é uma cobrança para o pessoal da pós-graduação, tá? Alguém consegue ter uma ideia do que fazer? Eu acho que a primeira coisa que eu faria é ver se houve uma mutação, né? Lembra que eu falei lá no começo que era um RNA vírus e que o RNA vírus eles têm essa tendência a mutações? Então, a primeira coisa que a gente faria aí era o sequenciamento, né, do vírus após a zoonose reversa e ver qual que é a similaridade do vírus original. Não é verdade? Esse trabalho aqui foi um trabalho muito importante que eu achei na literatura, eu achei super interessante. Então, tá aqui, né? A mutação que ocorreu nos visons, e essa mutação ela teve um efeito muito adverso na produção de anticorpos neutralizantes. Então, o que que acontece? Os humanos que foram infectados inicialmente pelo vírus, né, original do SARS-CoV-2, eles passaram esse vírus para humano, para os visons, e os visons, quando foi passar esse vírus para humanos de novo, ele sofreu uma mutação. Quando eles estudaram os anticorpos dos pacientes convalescentes em estado de convalescência pelo SARS-CoV-2, e fizeram um teste de neutralização nessa nova cepa viral com a mutação, eles perceberam que a eficiência desse plasma, né, ele foi diminuído. Vocês sabem o que que isso quer dizer, pessoal? Em termos de saúde pública? Não, professora. Isso pode, não estou falando que é. Isso pode dar um impacto na eficiência da vacina, dependendo de como que ela foi desenvolvida, tá? Porque teve essa mutação viral e os anticorpos que foram gerados desse primeiro tipo wild type do SARS-CoV-2, eles não foram totalmente eficientes para essa mutação. Então, tem um impacto na vacina e também tem um impacto no tratamento de pacientes onde se utiliza esse plasma para neutralizar o vírus desses pacientes que estão doentes. Então, uma outra espécie também que foi incriminada, que é bastante suscetível, né, à infecção por SARS-CoV, é o cão guaxinim. Ele estava presente lá no mercado úmido da China e eles já eram portadores do SARS-CoV-2. Então, devido a essa descoberta, elevada a semelhança da sequência do SARS-CoV-2 de cães guaxinins e humanos, esses cães eles são considerados os principais hospedeiros e amplificadores do SARS-CoV-2, com propagação entre a espécie e também entre humanos. Coelhos, né, que são bastante usados também para produção de pele e de carne. Não foi observada a infecção por SARS-CoV-2 em animais de produção, e foi feito um estudo experimental em coelhos, onde o SARS-CoV-2 foi inoculado nesses animais e observados por 21 dias. Então, nenhum animal ele exibiu qualquer sinal clínico da infecção, mas o vírus infeccioso ele estava presente nas narinas e na garganta. Lembrando que esse estudo ele foi realizado em coelhos brancos jovens da Nova Zelândia e ele também ele, esse estudo ele não pode refletir a infecção por SARS-CoV em diferentes espécies e idades desse animal. Então,
Agora a gente vai entrar num minutinho só, pessoal, que não. Então agora a gente vai entrar nos animais domésticos. Vocês acham que os animais domésticos podem se infectar por SARS-CoV-2? Que vocês acham, pessoal? Acredito que sim, professora. Vocês já ouviram falar alguma coisa disso? Já. O pessoal no chat está falando que sim, Érica. Quem está falando? O pessoal no chat está falando que sim. Legal. Então vamos lá. Lembrando que os animais eles têm as suas próprias coronaviroses, né? O gato, o felino, ele tem. Tem uma pessoa super insistente aqui, eu preciso desligar meu celular. Então, lembrando que os gatos, eles têm, os animais, eles têm suas próprias coronaviroses. O gato, por exemplo, o coronavírus felino, ele ataca o trato respiratório superior, o sistema nervoso central, a cavidade abdominal e o trato gastrointestinal, e produz a enterite e a peritonite infecciosa, uma doença bastante grave no gato, tá? Não tem vacina disponível no Brasil para coronavirose do felino. E é um tratamento bastante desafiador na clínica, tá? Então, os cães também têm a sua coronavirose, e que é o alfa coronavírus, que causa enterite no cão. Né? Ele esse vírus ele é coberto pela vacina V8 e V10. Mas atualmente surgiu um novo coronavírus, que é o beta coronavírus nos cães, que atinge o trato respiratório também. Tá? Então, aqui é um esqueminha, tá? Das coronaviroses em humanos e em animais. Então, os alfa coronavírus que eu acabei de falar para vocês, eles causam a gastroenterite no cão e a peritonite infecciosa no gato, tá? Ele não é transmissível para humanos, seja é importante refrisar isso. E tem os beta-coronavírus, né, que são esses o SARS-CoV-1, SARS-CoV-2 e o MERS-CoV, que foi aquela epidemia que eu falei para vocês que aconteceu em 2012 no, nos países da África e do Oriente Médio, transmitida por camelos, né? E não há evidência da transmissão desses vírus para cães. Desculpa, não há evidência da transmissão desses vírus dos cães e dos gatos para humanos, tá? Mas há evidência que o humano transmitiu esse vírus para o cão e para o gato. Aqui é um importante estudo realizado pela Fiocruz no Rio de Janeiro. Esse estudo foi muito importante mesmo. Ele acabou de ser publicado, acho que agora em. No final de mês de abril, então os pesquisadores da Fiocruz, eles investigaram uma possível infecção dos animais domésticos por pacientes que estavam doentes, né, com Covid-19, e eles perceberam que no, dos 29 cães e 10 gatos que eles testaram, 31% estavam infectados, 31% dos cães e 40% dos gatos, eles foram infectados pelos vírus em humanos. Tá? Eles fizeram time points, né, em 14, 30 e 31 dias, em diferentes pontos, e perceber, então, identificaram essa soroconversão nos animais, né, concomitante com a infecção humana. Concluíram nesse estudo que a presença e a persistência da infecção por SARS-CoV-2, ela foi identificada nos cães e nos gatos de humanos que estavam doentes, né, com Covid-19 no Rio de Janeiro, tá? Esse estudo só focou no Rio de Janeiro. E eu acho que a principal mensagem aqui do grupo foi que as pessoas que estão doentes com Covid-19, elas devem evitar um contato próximo com os seus animais de estimação no período que elas estejam doentes. Além de tomar todas as medidas sanitárias importantes,
né? Como vocês já sabem, lavar sempre as mãos e desinfetar o ambiente. Refriso que não passem desinfetante e álcool no pelo do animal. Isso não vai adiantar, tá, pessoal? Além de causar uma dermatite no animal, não tem relatos de que o vírus, se estiver presente no pelo do animal, ele vai infectar, vai causar, por exemplo, uma zoonose reversa no humano. Então, vamos lá. Animais de laboratório, pessoal. Então, por que que é importante o tropismo do vírus em animais de laboratório? Alguém sabe? Alguém consegue saber o porquê? Alguém consegue falar? Érico, não, mas a Natália, só para mencionar o que ela falou, que eu acho que é bem importante a mensagem, porque a Natália falou que, por exemplo, ela passava álcool quando o cachorro voltava da rua. Assim, não vai matar o animal, mas o risco de um ressecamento da epiderme, né, do animal e dele desenvolver aí uma dermatite é grande. Assim, o álcool ainda é menos ofensivo do que um desinfetante, né, alguma coisa mais abrasiva. Mas como eu falei que não tem relatos de que o contato próximo do animal por si, sem ele estar próximo ao humano com Covid-19, que ele tenha passado a infecção para humano, isso não existe em literatura, não tem literatura. Ou pelo menos não está evidenciado. Era só essa a dúvida, João? João? Bom, enfim, vamos lá. Então, a pergunta inicial. Oi, Érica, tem uma pergunta no chat. Não tem necessidade de higienizar as patas depois de um passeio, por exemplo? Acho que pelo que a Érica está Eu dizendo. acho que higienizar a pata é bom para qualquer coisa. A gente está falando hoje de SARS-CoV, mas você pode trazer esporos aí de vermes, de qualquer coisa que possa estar presente na rua. Eu sou a favor de higienizar a pata do animal quando ele vem da rua, sim. Essa é a minha opinião. Não por causa do SARS-CoV, mas por outros motivos, por outras infecções. Principalmente os animais que vão para cima da cama ou do sofá. Então, pessoal, por que que vocês acham que aí ter o conhecimento da infecção por SARS-CoV em animal de laboratório é importante? Ah, Por professora, conta dessa. pode falar. Não, eu ia dizer que é por conta das pesquisas, né? Existem diversas pesquisas acontecendo e que fazem uso de animais para controle, então é bem importante porque você está em contato direto com esses animais. Os modelos, a infecção por SARS-CoV em animais de laboratório, ela é importante saber a susceptibilidade desses animais e como eles desenvolvem a doença para próprio estudo da patogenicidade, do emprego do estudo de medicamentos, né, e de vacinas. Então, com certeza, os animais contribuíram e muito aí para o desenvolvimento das vacinas que a gente tomou. Então, vamos lá. Vários estudos, eles investigaram os primatas não humanos como modelos de infecção humana, e os macacos rhesus, os macacos cynomolgus e os babuínos, principalmente, eles são extremamente suscetíveis à infecção por SARS-CoV-2, exatamente desse vírus que nos infecta, né? E, inclusive, se não me engano, pela variante Delta também. Porém, há evidências, algumas evidências sugerindo que o camundongo de laboratório, eles não puderam ser infectados com cepas originais do SARS-CoV-2, mas eles podem ser infectados com outras variantes do vírus. Isso é bastante importante. Então, lembrando, né, que para estudo em camundongos, que é a espécie mais utilizada para estudos de patogenicidade em diversas doenças, né, foi gerado um camundongo transgênico com o receptor humano, tá? Diversas pesquisas importantes aí foram realizadas utilizando esse modelo de camundongo transgênico. Uma delas que eu achei bastante interessante foi essa daqui, né?
utilizando os inibidores de acidificação endossomal para suprimir a entrada e a replicação do vírus dentro do pulmão do camundongo, né, do trato respiratório do camundongo. Então, o que, que se observou nesse estudo? Eles utilizaram diversos modelos aqui nesse estudo, mas o mais importante aqui que eu achei foi que o vírus, ele infectou, né, vocês podem ver aqui uma pneumonia intersticial, uma descamação ali do epitélio do brônquio, nessa área aqui, você pode ver o epitélio do brônquio aqui sofrendo até uma, eles chamam de descamação, e eles fizeram a imunohistoquímica em dois grupos de animal para ver a proteína viral nessas células, né? Em camundongos tratados com inibidores de acidificação endossomal, eu acho que vocês sabem quem são essas drogas, né? Uma delas é a cloroquina, a outra é um antibiótico, eu acho que é a bafilomicina. Então, eles perceberam o quê? Que essas drogas, elas diminuíram a replicação do vírus no, dentro dessas células epiteliais dos brônquios dos camundongos. E isso está atribuído à elevação do pH, porque o SARS-CoV, ele precisa de um pH ácido para ele adentrar, né? Ele adentra a célula hospedeira por endocitose, ele precisa desse pH ácido para ele adentrar a célula hospedeira e para começar a replicação viral ali nessa célula. Então, esses modelos aí, eles mostraram que a replicação viral estava diminuída nos tratamentos, no, nos camundongos tratados com essas duas drogas. Então, os principais modelos animais utilizados aí na pesquisa com SARS-CoV é o macaco rhesus, os ferrets, os camundongos transgênicos e o hamster, né? Então, pesquisas bastante importantes aí foram desenvolvidas, né, tanto nas vacinas, que se utiliza principalmente os macacos rhesus, né, que são extremamente suscetíveis à infecção. Então, foi feito neles desde vacina, de estudos para desenvolvimento de vacina, para teste de outras drogas antivirais, né, como o remdesivir, e também para teste de anticorpos monoclonais. Já os camundongos, eles são bastante usados aí para estudo da patogênese, né, bem como os hamsters. Então, o que a gente pode concluir da nossa aula, pessoal? Primeira coisa, uma variedade de animais aí foram identificadas como animais que podem, que têm tropismo pelo vírus, receptores que têm o tropismo pelo vírus SARS-CoV-2, principalmente nos Estados Unidos, né, diversos animais soroconverteram pelo SARS-CoV-2, teve o gorila, bastante espécies de felinos, né, os cães e principalmente os visons. Também isso foi tanto nos Estados Unidos como também no continente asiático, também no Brasil, né, com esse estudo da Fiocruz, que foi incluído aí também nessa revisão, onde foi encontrada a soroconversão nos cães e nos gatos. Então, existe sim a infecção em zoológicos, em animais domésticos e também os animais de laboratório que são usados aí para pesquisa em humanos. Então, esse chart aqui, ele resume bastante a nossa aula, né, dando a origem do SARS-CoV-2 em animais, com um hospedeiro intermediário que ainda não é conhecido, mas que é provável que seja um pangolim, os pangolins, né, então essa infecção passa para humano, do hospedeiro intermediário para humano,
E então o humano passa para os visons. Então, nesse caso, a gente pode concluir que teve uma zoonose reversa, o que é extremamente importante a título de saúde pública, né? Não houve infecção evidente nessas espécies acima em azul, que são os répteis, o cavalo, o camelo, a ovelha, a lhama. Teve muito pouca evidência de que da infecção por SARS-CoV-2 em primatas, em pássaros e no gado, né, em bovinos. E uma transmissão de humano para animal envolvendo gatos, cachorros, tigres, leões e os visons. E esses animais em verde são os animais que a gente tem evidência em laboratório que são suscetíveis à infecção por SARS-CoV-2 e que são utilizados como modelos. Então, pessoal, o que fazer se eu tiver testado positivo para SARS-CoV-2? Eu já falei, mencionei isso para vocês antes, né? Então, a melhor coisa é você isolar o seu animal doméstico, né? Deixar ele lá até que você tenha se recuperado totalmente da infecção e tomar as medidas, os cuidados necessários que a gente toma no dia a dia, de lavar as mãos, desinfetar as superfícies, né? E não, como veterinária, não indico ficar passando nada abrasivo na pele do animal. Eu acho que o afastamento do animal na época de onde você está doente, né, é um dos principais fatores para evitar aí com que haja transmissão de humanos da gente para eles. Para quem quiser saber mais informações sobre o controle da infecção em animais domésticos, vocês podem acessar o site do CDC, né, que eles dão bastante orientações. Para quem não tiver fluência no inglês, vocês podem traduzir a página, vocês vão ter bastante informações nesse site. Foi desenvolvida já uma vacina. A Zoetis desenvolveu uma vacina para SARS-CoV-2 em animais, e elas já foram distribuídas até para alguns zoológicos, já começaram a aplicar em felinos, e isso é mais para a proteção do animal, tá, gente? Não que haja assim uma preocupação muito grande de que esses animais domésticos eles possam causando uma zoonose reversa para humanos. Não sei quando que essa vacina vai ser liberada para animais domésticos. Não ouvi falar sobre isso ainda. Vi somente no noticiário que eles já começaram a vacinar os animais no zoológico. Pessoal, muito obrigada pela atenção. Foi um prazer estar aqui essa manhã com vocês, passar um pouco do conhecimento que eu tenho aí sobre a infecção de SARS-CoV em animais. Coloquei a foto aqui desses dois lugares que eu gosto muito, né, que eu me sinto, na verdade, em casa, principalmente no primeiro, que é a Faculdade de Ciências Médicas aí da Unicamp, que eu tenho bem guardado dentro do meu coração. E aqui, na segunda imagem, é a imagem da cidade onde eu moro, a cidade de Salt Lake City, em Utah. E é uma cidade que me impressiona todos os dias pela beleza dela, né? Na época de inverno que já vai começar agora, né? Em novembro, dezembro já vai começar a ter a neve, e é exatamente esse cenário que eu vejo. Eu acho isso muito bonito e uma dádiva eu estar agora nesse momento aqui, apreciando essa paisagem. Mas espero estar em breve com vocês aí também. Tá bom, pessoal? Muito obrigada pela atenção.